Oi, aqui é a Chuba Maia e hoje eu venho aqui por um motivo simples, porém muito especial. É que a gente está comemorando os primeiros 1.000 inscritos aqui no canal. Olha só que beleza! 1.000 inscritos! Aliás, hoje já deve estar mais que isso, deve estar nos 1.030, 1.000 e alguma coisa. E vamos para o 2.000, que é a nossa próxima meta. Então, muito obrigado a você que está ajudando a construir esse canal. E se você que está vendo esse vídeo pela primeira vez e ainda não se inscreveu, clique aqui embaixo no botãozinho inscrever e no sininho do lado. O sininho é para te avisar quando tem vídeo novo e tal, você fica sabendo, o YouTube informa, né? Então, aproveita, se inscreve no nosso canal. E aqui é o lugar de encontro de música, do instrumento violão e do Kirtan. Então, música, violão e Kirtan está sendo o nosso foco nesse canal, nesse momento. Inclusive, tem um projeto chamado Para Tocar Junto, que é onde eu trago melodias e acordes de Kirtans. Então, para tocar junto, uma sequência de vídeos. Esse é meu objetivo, ter toda semana um Kirtan novo. E, aliás, se você tem alguma sugestão de melodia, fala para nós aqui, põe na roda aqui, que vai ser um prazer produzir um conteúdo especial assim.